Peppa. Esse é meu irmãozinho George. E essa é minha mãe. Ai. E esse é meu pai, o gorducho. Oi, eu sou a Peppa Pig. Passeio de balão. Hoje tá tendo uma festa na escola. E tá tendo um balão ali. É isso mesmo. Venha todos. Prêmio maior balão de ar quente. Oi, eu quero balão, por favor. Olá, me dê um ticket. Claro. Muito bem, você pegou esse carrinho verde horroroso. Toma aqui. Epa, me dá um ticket, por favor. O que você quer pegar? Que eu passei de balão? O quê? Quero passeio de balão. Peppa, acho que é melhor levar o bolo. É mais gostoso que eu passei de balão. Papai engraçado. Parabéns, você pegou passeio de balão. Muito bom, parabéns. Eba, viva. Venha todos. Quantos passageiros são? Vem aqui. 4 pessoas, por favor. E o Ted e o senhor dinossauro. Então são 6. Vamos logo, galera. Venham todos logo. Venha, papai. Vem logo. Vai vir o balão. Isso, boa. Você ficou entalado. Agora vamos pra cima e avante. Olha, dona Coelho, eu acho que a gente não pode ir mais muito alto não, tá bom? Então, tá bom então. Se tu não quer ir alto, vamos mais alto ainda. Pera aí. Aê, balão. Tchau, Peppa. Então, olha o mapa. Vamos ver pra onde nós vai. E deixa que eu olhe. Papai, você não gosta de olhar mapa. Eu sou perito em olhar mapa. Esse mapa tá um pouco difícil, eu acho. Eu falei que ele não era perito. Então, ele não é perito mesmo. Vamos mais alto. Onde nós estamos? Nós chegamos aonde? Meu Deus. Nós tá na nuvem. Entendi. Muito top. Eu gostei muito. Então, mas... Bem, olha, eu tô muito feliz, cara. Eu quero muito ficar de novo aqui. Qualquer dia. Muito legal isso aqui, velho. Sol e lua, noite e lua. Nossa. Vamos lá, cara. Muito legal isso aqui. Gosto muito. Olá, Ted. Lá embaixo, ó. Que bonitinho, né? Peppa, não deixa o Ted cair. Ted! Peppa, eu vou lá buscar, vai. Todos a bordo? Vamos descendo. Vamos lá. Mas que bom que nós estamos descendo. Papai, olha lá o Ted. Peraí, deixa eu pegar ele com a âncora. Vamos lá. Âncora. Desce, âncora. Isso, vem. Isso, pegamos o Ted. Toma aqui, Peppa, o Ted. Obrigado, papai. E viva! Vamos lá, galera. Que top, né? Topzera esse balão aqui. Peraí, olha a árvore. Meu Deus! Boom! Nossa. Meu Deus, estamos presos agora. É verdade. Papai, olha o mapa aí. Vamos ver onde nós tá. Papai, onde a gente tá? Eu não sei. Olha lá, vovô e vovó. Vovó. Vamos lá ver se eles estão lá. Olha, sou perito em olhar mapa. Vovó, venham aqui. Agora. Mas o que é isso? Já falei que soltar balão é crime. Eu não acredito. Não é crime. Isso aqui é um balão de ar. Vovô, não é. E agora desce a gente, por favor. Tá bom. Mas ainda continua sendo crime. Vai, George, desce. Vovô, chegamos aqui no seu jardim, finalmente. Tudo bem com vocês? Ó, o Ted aqui, ó. Sim, tem uma coisa também. Um lindo bolo de chocolate pra vocês comerem. Aqui, ó. Muito bom, muito gostoso. Bolo de chocolate, muito gostoso mesmo. É muito bom, né, papai? Eu gosto muito. Eu também gosto, Peppa. Gostoso, né? Muito bom. Então.